Olá, seja bem-vindo à nossa unidade de autoestudo número 3. Aqui a gente vai falar sobre o ecossistema GovTech no mundo, no Brasil e mais especificamente no Paraná. Pessoal, o ecossistema GovTech tem crescido exponencialmente, muito, muito, muito mesmo. Tanto que o valuation dessa área é em torno de 1 trilhão. Essa expectativa é até 2025, mas mesmo assim a gente está falando de um crescimento em torno de 15% ao ano, ficando abaixo apenas do segmento B2C, que é avaliado em 6,37 trilhões. Para vocês entenderem um pouquinho sobre o quanto vale o ecossistema GovTech no mundo, a gente tem aí, por exemplo, o tamanho do mercado europeu, que em 2021 já era estimado em 115,9 bilhões de euros. O maior mercado, somando aí, por exemplo, os países como a Alemanha, que vale 19 bilhões, França, 17 bilhões, Reino Unido, 12 bilhões. Nos Estados Unidos, o recorde deles em 2021 foi de 14 bilhões em volume de transações, indicando que esse segmento está deixando de ser visto como um nicho e se tornando mainstream. Ou seja, não é mais algo feito só por poucas pessoas, já é algo muito visado e que a tendência é que cada vez mais empresas, startups e iniciativas entrem no mercado GovTech. Bom, e quando foi que a gente começou a ver o ecossistema GovTech crescer? Quando foi que rolou o grande boom do ecossistema GovTech, que até então era fraco, era nichado e passou a virar mainstream? Eu acredito, né, os demais pesquisadores também, que esse boom tenha acontecido justamente durante a Covid-19, a pandemia da Covid-19. Justamente porque foi nesse período que os governos se viram obrigados a digitalizar os seus serviços. Então, serviços que antes eram oferecidos apenas no balcão das prefeituras, dos órgãos municipais, federais, estaduais, tiveram que ser digitais para que os cidadãos tivessem acesso. Porque, afinal de contas, estava todo mundo em lockdown. Então, se esses serviços não fossem digitais, nós não teríamos como acessá-los. E aí, houve então uma grande força-tarefa para que os órgãos públicos conectassem-se com empresas, startups e, enfim, qualquer iniciativa que visasse desenvolver uma solução inovadora digital e, a partir daí, fornecer essa solução para os governos para que eles pudessem disponibilizar os seus serviços para os cidadãos. Então, acho que o grande boom mesmo, né? O grande momento do ecossistema GovTech, no qual os serviços se tornaram mais digitalizados, foi justamente durante a pandemia da Covid. Não que isso já não viesse acontecendo aos poucos, mas vinha acontecendo a passinhos de tartaruga. E aí, quando chegou a pandemia, nós tivemos aí esse grande avanço. E agora eu acredito que vocês estejam se perguntando: de onde veio o dinheiro para esse grande crescimento exponencial? Obviamente, veio também dos órgãos públicos, mas um dos principais investimentos veio de venture capitals. Lembra que eu expliquei para vocês na unidade de autoestudo número 1 que uma venture capital é justamente um fundo no qual os investimentos são feitos em empresas de alto risco. Então, os gestores das venture capitals, eles gostam de investir em empresas que estão em estágio inicial, em empresas que tenham produtos disruptivos, inovadores, e obviamente isso representa um alto risco, uma vez que esses produtos muitas vezes nem foram validados. Então, a gente não sabe se eles vão dar muito certo ou se eles vão dar muito errado. Mas as empresas KPTL e Cedro Capital são duas gestoras de uma venture capital que foi a pioneira no lançamento de um fundo destinado apenas para GovTechs. E isso foi feito um aninho apenas após o início da pandemia. Então, em 2020, a gente viveu aquele drama, né? Toda aquela tragédia. Em 2021, quando as coisas estavam começando a ganhar rotina novamente, foi então que eles decidiram que era hora de investir em empresas que quisessem criar soluções para o governo. Porque após um ano, já não dava mais para a gente deixar de usar os serviços governamentais. A gente precisa desses serviços, mas ao mesmo tempo a gente ainda não tinha liberdade para ir até as prefeituras, uma vez que o lockdown ainda estava vigente em alguns lugares.
Então, as empresas começaram a ver o potencial e a necessidade de investir em soluções para o governo para que elas pudessem lucrar, porque afinal de contas era uma demanda muito alta, e ao mesmo tempo contribuir com a sociedade, uma vez que eles estariam ali disponibilizando recursos e soluções para que os serviços públicos chegassem até as pessoas. E aí, bom, vem então o fundo GovTech dessa Venture Capital da KPTL, da Cedro Capital, como um forte incentivador para que as startups entrassem então nesse nicho, nessa área, certo? Só para vocês entenderem a grande dinâmica deles, né, o grande potencial, a ideia é que ao longo de 3 fases eles distribuam em torno de 200 milhões que eles vão captar para cerca de 20 a 25 empresas que já tenham negócios em andamento com o setor público. Então a ideia é realmente investir em startups que já tenham, né, algum negócio em andamento, mas que queiram desenvolver soluções para o governo. Bom, vale destacar que a KPTL e a Cedro Capital, eles possuem a maior carteira de GovTechs do Brasil. Eles já investiram em mais de 8 startups da área GovTech e eles atuam em 10 verticais. Então, eles fornecem investimentos para startups da área da saúde, educação, segurança, habitação e urbanismo, infraestrutura e mobilidade, saneamento, meio ambiente e defesa civil, smart cities, legal e regulatório, cidadania e gestão pública. Esses investimentos, eles são feitos em rodadas, eu vou explicar para vocês como funcionam essas rodadas, e cerca de 4 milhões foram ofertados para uma das startups que chama Prosas. É uma startup muitíssimo bacana, é uma plataforma onde todos os editais de fomento, os editais de patrocínio, de eventos, de iniciativas para bolsistas, tudo isso é colocado lá e todas as pessoas têm acesso. Então, tanto elas podem participar, como as próprias instituições podem colocar lá, a fim de que as suas oportunidades sejam ampliadas e tenham maior divulgação. Outra startup que recebeu aporte desse fundo foi a Collab. O exemplo que eu dei para vocês lá na primeira unidade de autoestudo e que busca aproximar a relação entre população e o governo. Essa startup, a Collab, ela recebeu investimentos no valor que é em torno ao que é ofertado para rodadas da série A. Vamos falar um pouquinho então sobre como são essas rodadas e quais valores as startups podem conseguir em cada uma delas. Bom, as rodadas de investimento, então, elas são organizadas por fundos que queiram investir nessas iniciativas, nessas startups que tenham inovações, né? Não necessariamente para a área GovTech, essas rodadas funcionam para todas as áreas, mas é importante destacar que cada tipo de startup participa de uma rodada diferente. Então, a rodada pré-seed, ela apoia projetos que estão em fase de desenvolvimento, né? Que é aquele mínimo produto viável. Ou seja, a pessoa ainda nem validou a ideia exatamente, ela está desenvolvendo o início da sua ideia. Mas para isso ela já precisa de dinheiro. Então, numa rodada pré-seed, as startups podem pleitear valores em torno de 100 mil a 400 mil reais. É uma média, tá, pessoal? Não é um valor fechado, as rodadas podem variar, mas é só para vocês terem uma ideia de como isso funciona. Já na etapa seed, os projetos já foram validados, as ideias já foram validadas e começa então a fase de expansão. Então, as startups que estão nessa fase, elas podem participar da rodada seed e pleitear de 400 mil a 2 milhões. Quando nós falamos então de startup série A, a gente está falando então de startups que já buscam investimentos maiores, que elas já estão no mercado, mas que elas querem um fôlego para conquistar novos consumidores, para ampliar o seu catálogo de produtos, para escalar suas vendas, para ganhar notoriedade no mercado. E aí, uma startup, então, quando participa de uma rodada série A, ela pode pleitear de 2 milhões a 20 milhões. Já no caso das startups que já estão além, né, da série A e que elas querem só potencializar o seu processo de escala, o seu ritmo de crescimento, buscar mais investidores, aí a gente tem uma série de outras rodadas, série B, C, D, nanana, cujos valores são indeterminados, porque variam muito de acordo com cada perfil de startup, com cada produto. A gente pode falar, inclusive, em bilhões,
quando se tratar, por exemplo, de uma startup unicórnio, né? Quando for uma empresa que já é considerada como uma unicórnio, ou seja, ela já foi além dos padrões, ela já desenvolveu um produto 100% inovador e que todo mundo precisava e já está vendendo milhões e já deu certo. Então, investidores podem entrar nesse cenário, garantindo aí vários milhões ou até bilhões para essa empresa, para que ela se fortaleça ainda mais. Então, cada startup tem que entrar ali na sua etapa da rodada e garantir o seu investimento. E aí vocês vão me perguntar, mas o dinheiro vem só de venture capital? E se eu não tiver acesso a uma venture capital? E se minha empresa é pequenininha? Não vai rolar. Não, gente, fiquem tranquilos, porque há vários outros tipos de financiamento. Então, nós temos os fundos de investimento exclusivos para a GovTech, os fundos venture capital, né? Por exemplo, esse que eu citei agora há pouco, os bancos multilaterais, como o Banco Interamericano de Desenvolvimento e o Banco de Desenvolvimento da América Latina e Caribe. Temos as organizações públicas, então as financiadoras, por exemplo, como a FINEP, os governos, o governo de Minas Gerais, por exemplo, por meio do Hub MG, ele lançou um edital de subvenção econômica que vai disponibilizar 40 milhões para apoiar empresas e startups que sejam dessa área. Enfim, os investimentos são infinitos. Como eu disse na nossa outra aula, a legislação era um problema, deixou de ser, ou pelo menos está deixando de ser aos poucos, né? A gente nunca pode falar em nada definitivo, porque eu acho que a gente sempre tem que melhorar, mas com o novo tripé regulatório melhorou muito. Os financiamentos que antes não vinham passaram a vir, já estão crescendo cada vez mais, tanto é que hoje a gente pode estimar aí um investimento público em GovTech em torno de 60 milhões para 2024. Então, dinheiro não é mais o único problema, certo? Não é aquilo que vai impedir que as pessoas desenvolvam soluções. Então, como nós falamos na aula anterior, talvez o principal problema atual seja, de fato, um desafio adaptativo e cultural. E isso tudo que eu falei representa o que para o Brasil? Né? Em que ponto nós estamos? Em que ponto o nosso ecossistema GovTech está? Vamos falar um pouquinho sobre isso. Como eu já falei para vocês, atualmente o Brasil ocupa o segundo lugar em transformação digital no setor público. Esse ranking foi feito pelo Banco Mundial, colocou o Brasil no Grupo A, que reúne as 43 nações com os melhores indicadores, e essa análise foi feita entre 198 economias, né? Foram avaliadas 198 economias, e nós estamos em segundo lugar desse indexador. Fora isso, a ONU também nos colocou em quarto lugar como o país da América do Sul com melhor oferta de serviços públicos digitais. E nós ficamos nesse mesmo ranking entre os 50 melhores das 193 nações analisadas. Já no GovTech Index, que foi publicado pelo Banco de Desenvolvimento da América Latina, o Brasil, em 2020, ficou em quarto lugar entre os países ibero-americanos. E o Brasil ainda foi vencedor do Prêmio de Excelência em Governo Eletrônico pela sua plataforma de cidadania digital em 2020. E esse prêmio foi concedido por uma rede que promove a governança digital na América Latina e no Caribe. Então, nosso país tem conquistado diversos reconhecimentos pelo seu ecossistema GovTech. E a tendência é que isso só melhore, uma vez que agora nós temos estruturado melhor o nosso ecossistema, nós temos facilitado a relação entre as startups, as empresas inovadoras e os órgãos públicos. E dessa forma, a relação entre atores fica cada vez mais fortalecida, fortalecendo, consequentemente, o nosso ecossistema como um todo. Entenderam? Eu citei o termo maturidade algumas vezes para vocês, como, por exemplo, a análise do Banco Mundial, que nos colocou em segundo lugar na maturidade de governo digital. E eu gostaria muito que vocês se atentassem na definição de maturidade, porque não significa simplesmente idade. A gente não está falando aí de um ecossistema que já existe há muito tempo e que, portanto, é maduro. Não. A maturidade, nesse caso, considera múltiplos critérios, como, por exemplo, a estrutura organizacional, os processos de inovação, a cultura corporativa, a estratégia de inovação, todos os resultados obtidos.
Portanto, o Brasil, diante de tudo isso, é considerado um governo digital maduro, certo? Então, saibam que a maturidade do ecossistema GovTech do Brasil tem grande reconhecimento e que a tendência é que melhore cada vez mais, uma vez que nós estamos com parâmetros cada vez mais sólidos, cada vez mais estáveis e com relações complexas, porém muito sólidas. Uma das coisas mais importantes que aconteceu no nosso ecossistema GovTech foi a criação do Brasil Lab. Brasil Lab, pessoal, é o primeiro hub de inovação do Brasil e da América Latina, e ele foi criado com o propósito de conectar startups e o poder público. Ele surgiu em 2016, quando tudo isso aqui era mato e não tinha sequer um programa de inovação aberta no setor público brasileiro. Não tinha nada. A legislação ainda era completamente difícil. Tanto é que eles fazem os relatórios Mapa GovTech. Eles sempre lançam para mostrar como está o cenário do ecossistema GovTech no Brasil e no mundo. E nos mapas anteriores, eles mostravam que o cenário nosso era muitíssimo deprimente. Não tinha quase ninguém participando, os próprios órgãos públicos não tinham a cultura de demandar esses serviços, a legislação era complexa, burocrática, não tinha dinheiro. Eu trouxe para vocês nos materiais complementares o mapa GovTech 2024. Nesse mapa, eles mostram como está o ecossistema atual, inclusive, eles listam quais são as startups que estão vigentes nesse momento e que estão prestando serviços para o governo. Além de destacar as que já têm maior potencial, as que já estão atuando na área, e colocar uma área de destaque para as startups que a gente tem que ficar de olho, sabe? Aquelas startups que têm potencial e que vale a pena conferir. Eles fazem esse mapeamento muitíssimo detalhado que vale a pena conferir. Por isso eu coloquei no material complementar e eu recomendo fortemente que vocês o leiam, certo? Nesse material, eles destacam, por exemplo, que há 475 startups e PMEs atualmente, 338 iniciativas do poder público, 30 dessas startups estão na lista de destaque e 55 estão na lista para ficar de olho, né, essas que eu falei que são startups com potencial. E das iniciativas do poder público, ainda há 35 na lista de destaque. Então, eles mostraram até quais iniciativas que o poder público trouxe para incentivar a criação de um ecossistema GovTech cada vez mais forte, com atores mais participativos e de uma forma mais rentável para ambos os lados. Ainda no mapa GovTech, eles mostraram, por exemplo, que as iniciativas de inovação do setor público são de diferentes tipos. Há iniciativas majoritariamente nos laboratórios de inovação, mas também há nos parques tecnológicos, também em hubs de inovação, enfim. Como vocês podem conferir aqui no nosso gráfico, há iniciativas em diferentes áreas. O mapa GovTech ainda trouxe dados animadores, né? Eles mostraram que entre 2020 e 2023, o número de empresas no segmento GovTech cresceu 6 vezes, ou seja, cerca de 500%. Olha como uma mudança de legislação, um incentivo governamental, financiamentos, tudo isso unido é uma receita de sucesso. Todo mundo quer participar, todo mundo quer desenvolver soluções para o governo, não tem como fugir. Hoje existem 475 startups com perfil GovTech no Brasil. Só para vocês entenderem, em termos de comparação, a Crunchbase indica que existem cerca de 778 GovTechs no mundo. Então, temos um excelente dado, né? De acordo com a análise, o mercado GovTech brasileiro está se tornando um dos setores digitais mais importantes da economia mundial, com previsão de atingir uma valorização de 1 trilhão até 2025, crescendo 15% ao ano, como eu já tinha falado para vocês. Destaco novamente que esse segmento só está atrás do B2C, que é o Business to Consumer, que daí está avaliado em 6,37 trilhões. Mas, para quem até
4 anos atrás não tinha nenhuma empresa envolvida, o crescimento foi muitíssimo significativo, sim. E o mapa GovTech que eu trouxe para vocês no material complementar descreve certinho tudo isso. Eu também quero que vocês entendam como essas startups têm atuado na solução de problemas do governo. Então, grande parte dessas soluções são voltadas para a gestão pública. Mas nós também temos outras verticais temáticas, né? Então, as startups elas também desenvolvem serviços para educação, para saúde, para as smart cities. Então, tem várias verticais temáticas que estão descritas aqui na tabela ao lado. Mas majoritariamente as soluções têm sido desenvolvidas para a gestão pública, né? Então, majoritariamente são soluções voltadas para a área administrativa. E agora, tratando especificamente do ecossistema GovTech, esse outro mapa mostra para a gente as iniciativas em GovTech, né? As startups voltadas para a GovTech em cada um dos estados. Eu quero dar destaque para o estado do Paraná, que é o nosso próximo tema. O Paraná atualmente conta então com 31 startups voltadas para a área GovTech. Eu trouxe aqui para vocês o nome dessas 31 startups, mas vocês não precisam decorar, obviamente, e essa lista está disponível no mapa GovTech. Lá nós temos o nome dessas startups, quais áreas elas pertencem. Aqui eu só gostaria que vocês se atentassem ao fato de que essas startups também atendem a diferentes verticais temáticas. Então, nós temos ali duas startups voltadas para infraestrutura e mobilidade, duas para saneamento, meio ambiente e defesa civil, seis para saúde, seis para smart cities, duas para a área de cidadania, três para a área de educação e as demais todas são para gestão pública, né? Novamente, como nós vimos, a vertente temática com o maior número de oportunidades é a gestão pública, então no estado do Paraná não seria diferente. E com o objetivo de contribuir com o fortalecimento do ecossistema GovTech, em especial no Paraná, por que não, né? A mais nova cotista do Fundo de Investimentos GovTech, que foi criado pela KPTL e pela Cedro Capital, é a Positivo Tecnologia, que é uma empresa paranaense e que veio justamente com a intenção de aportar dinheiro para garantir que esse ecossistema cresça cada vez mais. Esse investimento inicial feito pela Positivo Tecnologia é de em torno de 7 milhões, mas eles pretendem nos próximos 3 anos alcançar um montante de 40 milhões de reais, certo? Então, pessoal, entendam que esse fundo da Venture Capital, da KPTL e da Cedro Capital tem se fortalecido cada vez mais. Acredito que eles vão conseguir atingir o seu objetivo de juntar em torno de 200 milhões para distribuir para 20 a 25 startups e dessa forma fortalecer cada vez mais o ecossistema GovTech no Brasil. Esse é o fim da nossa unidade de autoestudo número 3. Eu espero que vocês tenham entendido como funcionam os investimentos, como está o cenário do ecossistema GovTech no mundo, no Brasil e o potencial para o Paraná, né, tanto no número de startups quanto nos investimentos que vêm sendo feitos. E, novamente, se vocês precisarem de mim, tiverem qualquer dúvida, eu estou à disposição. No mais, nos vemos no fórum, não se esqueçam de participar por lá, e também na unidade de autoestudo número 4. Não se esqueçam também de ler os materiais complementares, especialmente o mapa GovTech, que é muitíssimo completo e é uma leitura muito interessante, muito dinâmica, que vai agregar muito no aprendizado de vocês, ok? Nos vemos então na unidade de autoestudo número 4.